Tô comendo osso pra ver se sobe o filé. Boa tarde. O senhor é o pai do Francês, né? Sim. Vim pra filmar ele hoje, vou aproveitar e filmar o senhor também, né? Vamos aí. O homem trabalhando, sacudido, roçando aí, o que, que o senhor tá cortando as mudinhas do... que tá nascendo, é broto, do né? broto, né? Se não cortar? Tira a força, né? Tira a força do pé não, principal. Não, fica só, vai só criando broto, né? Uhum. Aqui já vem chegando ali, já tô. 30 alqueiros, ele arrenda? Não arrenda tudo não, mas agora tá. E o filho planta? Ajuda ele, né? De mim? Ajudo ele. O senhor ajuda ele? Aham. Mas ele planta roça de milho, ele planta... É, horta. Roça de milho, horta, é... um gadinho, uns porquinhos aí, né? Eu me chamo Arlindo Cherione. Arlindo Cherione? Cherione. Mas é apelidado por Belini. Belin? Belini. Belini. Hoje acabou essa tradição da família, parece que sumiu um pouco, né? Sei. Mas era conhecido por Belini. Meu finado avô chamava Ângelo Belini. Meu pai Jorge Belini. Aí puxou o apelido do avô. Chama o apelido do avô. Meu bisavô chamava Belini Cherione. Então ficamos tradição por Belini. Uhum. Certo? E minha data de nascimento é dia 23 de julho de 1950. O senhor está com 72? E vai fazer, vou fazer 72. 72. Entendi. E o senhor foi nascido aonde? Qual região? Na região Franca, no município da Franca. Mesmo? É, numa fazenda aqui perto, do outro lado ali. Como chamava lá a fazenda? É, Cabeceira do Salgado. Cabeceira do Salgado. Uhum. O que o pai fazia lá? Era, tocava um café. Café. Ele arrendava ou ele não, trabalhava? Não, ele trabalhava com a parceria, né? Uhum. Como é que funcionava as parcerias na época? Era metade de cada um. Metade de cada um. Então, o que ele tocasse lá, o que ele produzisse, metade era dele e metade era do dono. Patrão, certo? Mas aí ele repartia também o adubo, o insumo todo que ia lá era repartido. Tinha um pedacinho de terra que o homem deixava... Sim, plantar um arrozinho, um feijão na época, hoje ninguém planta aqui perto, né? O milho. E, no caso, o senhor lembra se... Eu fui nascido nessa fazenda. O senhor foi nascido lá, com parteira e tudo? Isso. E o pai plantava, comprava alguma coisa na cidade? Sim. O que o pai comprava? Ah, comprava um açúcar. Até café não era não, assim... Arroz ia ver com milho pro gasto, né? Uhum. Milho. Era um açúcar, farinha. Gordura tinha em casa, né? Comprava um óleo só pra ter um... E roupa e calçado, né? Comprava, às vezes, um querosene para lamparina? Sim, sim, sim. Era o que mais usava, né? É, né? Não tinha energia na época. Como é que fazia com comida, assim? Porque carne, por exemplo, quando matava um animal, como é que vocês faziam? Ah, nós, lá, minha mãe latava, né? Enlatava? Fazia carne de lata? É, carne de lata. Guardava ela na... Cozinhava primeiro e depois... Guardava na lata. Guardava na lata. Mas a carne de porco dava certo, a da vaca não. Todas elas. Todas elas dava? Sim. E quando tirava o dia para matar assim, a família levava uma peça para os vizinhos, né? Não, vaca a gente não matava, né? A gente comprava assim, né? Nas fazendas, às vezes. Né? Às vezes buscava lá na cidade, mas o porco era em casa mesmo. Chamava vizinho, não. Às vezes tinha um parente que ia lá ajudar. É, mas a turma tinha mania de levar uma peça pro vizinho, né? De presente. Ah, sem dúvida. É o que mais dava, né? É, né? Escutava o bichinho gemendo lá. Você... Não, é assim, é pro fulano, era com mãe de fulana, com pai de ciclano, era assim, né? Uhum. Era diferente. É. Né? E o senhor lembra quando o senhor começou a trabalhar na roça? Rapaz, eu comecei na roça mesmo, na enxadinha mesmo. Eu já estava com quase 8 anos. 8 anos. E a minha irmã estava com 7. Nós dois começamos juntos. O que o senhor fazia?
É capina do café mesmo. Capina? Capina mesmo, do café, do arroz, do... Que eram os perigos, senhor? Que eram os perigos para uma criança assim da época trabalhar? O mais perigoso era o corte da enxada, no dedão, né? Que não tinha sapato, não tinha botina. Quando que você começou a pôr uma botina no pé? Rapaz, eu pus uma botina no pé, tava com... Uma botina mesmo, tinha pôs sapatinho antes. Eu comprava cada 3, 4 anos que precisava comprar, né? Porque tava crescendo. Depois a botina tava com uns 15, 16 anos. 15 para 16. De lá para cá era só chinelo no pé? Não, antes era de descalço, tinha alpargata roda, né? Chamava. Alpargata roda? É feito de cordinha. Cordinha trançada, que nem corda de pegar vaca aí, ó. Ah, é? Machucava o pé? Não, era muito simples. O problema era molhar. Ah, se molhar. Molhar, você borrachava tudo. Mas e nessas épocas de chuva, vocês aí não podia pôr no pé? Ah, não tinha jeito, hein? Aí depois apareceu a conga, apareceu uma tarde de sete vidas. Aí já era sola de borracha, né? Existia na época aquele balinho de roça, eu já era rapazinho. Ah. Balinho de, eles fazem balinho de barraca, né? Era baile mesmo. Uhum. Hoje o baile é diferente aí na cidade, baile dos anos 80, sei o que é isso, 70. E na época era o baile mesmo, sabe? O forró mesmo. Uhum. Então as meninas iam de chinelo até um certo ponto, depois de lá caçava o sapato. Uhum. O homem não, mas as meninas faziam. É. Se for ver, o certo era esse mesmo, né? Porque o calçado novo você não vai... É, e outra coisa, chegava lá, né? Pagava o sapatinho e ia, né? É, mas é o certo, né? Chegava no bairro, dançava lá um pouco. E o senhor lembra com as comidas que a mãe fazia na roça? É... Comida típica nossa aí, que nós usa hoje, o arroz e feijão, né? Mas só que era mais saudável, sei lá, não sei se era porque é feito no fogão de lenha. É? Uhum. É, o tradicional da gente. Essas plantinhas. Carninha. Essas plantinhas do mato aí, borduega, caruru. Não sei se você lembra de comer? Fui. Como comi? Comeu bastante. Carilu, acho que eu não cheguei a comer, não. Borduega sim. Carilu é. Tem gente que come, é um espinho, né? Ele é espinhudo? É, ele é espinhudo. Até ontem eu cortei ele ontem, ó. É. Aqui nesse pastinho aqui nasce o quê? De praga aqui. Aí tem de tudo, velho. Tem espinho, tem anhagá, espinhagulha, esporão. E o senhor, tô vendo que o senhor usa ainda a ferramenta antiga, né? Essa foice que chama? Aí. É, foice. Agora meu netinho passou aí, ó. Meu netinho não, netão, já. Deu uma descambada aí com o trator, né? Uhum. Ficou melhor pra mim fazer, né? Porque agora o senhor faz um repasse. É, agora não é repasse, né? Aqui, todo esse que nasceu, que tá mais altinho aqui, o senhor tira? Tiro. Gabiroba, se você vê alguma de fruta, você não tira. Eu costumo largar, rapaz. Você larga? Ai. Mas faz mal pro gado? Não, ué. Não, né? Não. Isso aí é porque, sabe por que eu costumo largar? É uma frutinha que hoje desapareceu. É, né? É, no campo. Uhum. Desapareceu mesmo. Ah, dá de bacpareu, gabiroba, é bacpareu. Essa eu nunca conheço. É uma gostosa demais. É. Tem uma ali, tá na casa de um amigo meu e no sítio dele. Ah. Ele tem ela, mas é caseira. Sei. É muito boa. Bacpareu? Bacpareu. Interessante. E a gabiroba a gente deixa, porque não tem só eu que como isso aí. E meus netos tá vindo, meus filhos. E quando não come, tem comida pros passarinhos, né? Sim. Só que ela é perigosa, viu, cara? Por quê? Cobra. Ah, eu já ouvi história assim, que parece que a cobra ela gosta de ficar perto dela, né? Por causa dos passarinhos, né? Por causa dos passarinhos. É, já ouvi falar isso. Assim. É, onde desce o passarinho, a cobra vem, onde desce rato, né, cara? É danado. Ah, então é um ponto estratégico da cobra, né? Você já chegou a ver cobra no pé de gabiroba? Já. É cascavel que fica lá? É o principal, né? Também claro. Jararacas, e... É, só cobra perigosa, né? Falando em cobra, o senhor, na época da sua infância, o senhor
Eu vi o caos, ou conheci alguém que tomou picada de alguma cobra. Tem alguma história de cobra? Na história tem, mas eu não me lembro quem, se alguém foi picado, não. Deixa ele lembrar. Eu lembro de animal, né? É. Animal, cachorro nosso foi picado. É. E era da época do seu pai? Meu pai. Como é que foi? Aí ele... O cachorro entra no meio do cerrado, da noite, tava roçando que nem aqui. É. Só que era muito fechado lá, né? Uhum. E o cachorro tocou de rosa, de repente ele deu um grito. E você já sabe. Não, ele veio, já veio meio... Deu um pouquinho, já ficou meio tonto assim. Não andava. Aí nós trouxemos ele embora. Aí tinha um parente nosso aí. Bom aí no remédio pra ele, caseiro, na benzição, sarou. Ah, levou na benzição? Sim. Foi bom, só que ele ficou assim, meio cego. Ah, ele não voltou a... Ficou com sequela. Ficou com sequela. Acho que tinha uns 4 anos, 5 anos, por aí. Vocês falam que o animal mais novo e o mais velho, ele é mais perigoso, né, se tomar picada, né? Ah, não, não. Porque está mais... Um não tem anticorpo. Não, mas esse é como nós mesmo, grande, né? É, né? Igual a gente mesmo. É que o corpo já não está mais aquela resistência, né? Do jeito que era, né? Uhum. O senhor estudou quando você era criança? Eu estudei. Estudei até a 4ª série. Depois, foi assim. Eu fiz a 3ª série, fazenda vizinha de onde eu nasci. Uhum. Certo? Fica na outra estrada de lá, de terra ali, ó. Perto da chácara de vocês ali. Descendo ali. E fiz a 3ª. Depois eu completei a 4ª em Ribeirão Corrente. Certo. Na época tinha admissão. Ah, acho que já ouviu falar, que é depois do 4º ano. Depois da 4º ano, e eu fiz ela. Aí meu pai não quis deixar eu estudar mais, que tava precisando de mim já, né? Uhum. Aí eu fiquei, mas a minha vontade era crescer um pouco. Teve alguma oportunidade na vida. E eu comecei a fazer um curso, inteiramente, cara. Estudando por correspondência, o estudo, como é que é, de longa distância, né? Sei, é a arte que eles falam, né, hoje. É, hoje. E eu estudei, fiz o curso de mecânica, uhum, de automóvel. Foi uma luta, né, cara, na roça, ninguém para te apoiar. Aí eu como se diz, formei, uhum, no curso. Mas era duro, né, rapaz? Você não achava, conseguia servir, porque tinha só teoria. E a teoria estava afinada até hoje, como diz, né? Uhum. Mas não tinha prática. Mas consegui. Vim para a cidade, trabalhar na oficina mecânica, na Padre Conrado. De um amigo da gente. Amigo até de um colega meu. Mas eu fiquei lá um ano e pouco. Mas não estava dando renda, não. Botaram muito mecânico. Nós éramos 11 pessoas. Eu estava no meio dos que estavam aprendendo, praticamente. Uhum. Mas não estava dando renda, não, né, mano? E apareceu um serviço lá na Pop, Máquinas Pop. É de um amigo meu que era cunhado de um dos Pop lá. Certo. Eu fui pra lá, acabei ingressando lá, rapaz. Ah. Aí acabei o resto na máquina industrial. Você ficou lá até... Não, fiquei lá, trabalhei 2 vezes lá. Essas 2 vezes deve ter dado uns... Acredito eu que deu uns 4,5, 5 anos. Uhum. Aí eu fui... Eu saí, pedi conta. Eu montei uma oficina junto com um parente meu. Um amigo que tá do meu pai, da parente do meu pai. Mas não deu certo, não. É. Não, não. Felizmente não deu. Aí um dia eu estava debaixo de um caminhão colocando um câmbio lá, me escutei uma voz lá, falei assim, do amigo meu que a gente tem trabalhado junto, né? Uhum. Na Samelo. Falou, tu tá aí e tá, tal. Quer trabalhar? Falei, aonde? Tá doidinho para arrumar serviço numa fábrica mesmo? Uhum. Lá pro Sândalo. Falei, nossa senhora. Sândalo? Sândalo. Entrar no Sândalo não era fácil, não, meu irmão. É. Não. Era assim, burocrático, as coisas deles, né? Não é quer dizer que era burocracia
além do... Mas eles tinham a norma deles, né? Uhum. A norma deles. Fui passando, eu fiquei 28 anos no grupo. Uhum. 27, 28, é por aí mesmo. Você eu... gostava de trabalhar na cidade, de mecânico? Ah, fui obrigado a acostumar, né? Ah, não, eu assim, nas primeiras... Deixa eu te falar uma coisa, sim. Eu optei pela mecânica. O senhor tinha vontade de ser alguém na vida, então. É. E eu optei pela mecânica e... Eu gostava sim, né? Mas no começo não foi fácil não, cara. É. Só na roça com... espaço, né? Fechado que barulhão o dia inteiro na cabeça. Ah, não, velho. Terrível, né? Aí o senhor aposentou com isso? Aposentei. O senhor aposentou com quantos anos? Aposentei com 58, 59 anos, negócio assim. Preciso ver lá no meu documento. E o senhor foi casado, o senhor é casado? Sou casado, graças a Deus. O senhor lembra quando o senhor conheceu a esposa? Lembro. Eu conheci minha esposa o seguinte, rapaz. Fui visitar um colega meu e meu primo. É. E ele não estava na casa dele, estava na casa da noiva dele, da namorada. Noiva, né, namorada? Uhum. Vamos lá visitar isso na passada lá, meio chato, mas fazia tempo que a gente se encontrava. Chegou lá, encontrei minha esposa lá e dali pra frente nós começamos a namorar. Como é que era o namoro naquela época? Ah, hoje tá meio relaxado, vamos falar a verdade. O estranho hoje tá meio... não tem namoro mais, vamos falar a verdade. Namoro... como se diz? Não é igual a de hoje, mas nem igual de antigamente, nem se fala e conta a história, né? Mas não trem mais sério, né? Era? Era. Tinha que pedir pro pai, da menina? É, principalmente pra casar, né? Pra casar, né? Pra namorar eu não pedi, não, mas muitos pediam, faziam, exigiam, né? Tinha um negócio de, pra ser gelo do fulano, tinha que arrancar o couro do rabo de uma vaca, aí eu falei tchau. Como é que é essa história? Você que arrancou o couro do rabo de uma vaca, rapaz. Como, não, mas me explica, como é que os antigos falavam... É, pra ser gerro, pra mostrar que era homem, né? Uhum. Tinha que arrancar o couro do rabo da vaca. Ah, é o trem mais difícil. Ah, tinha que sair o couro. É, tinha que sair. Bom, esse assim... Mas era uma pegadinha que os... Ah, eu acredito que sim, né? Não sei quem me fala, vai os antigos. No meu avô, sei lá. Agora eu não namorei buraquinho na parede, não. Como é que é isso, namorar no buraquinho? Ah, sei lá, diz que antigamente namorava buraquinho na parede. Né? Só olhando no buraquinho? É. Entendi. E, mas o sogro e a sogra, o pai da sua esposa e a mãe, eles foram rígidos no começo? Como é que foi? Ou foram... Não, me disseram a norma deles, que não gostava de ir daquilo, né, cara? Sim, eu também tinha a mesma coisa entre eles, uhum. Do meu lado, minha família, né? Uhum. Então deu certo. O senhor é de uma família de quantos filhos? Você fala irmão, eu tenho? O seu irmão, é. Nós somos três, uma mulher e dois homens. Uma mulher e dois homens. O senhor é o? Sou mais velho. Mais velho. E o senhor teve quantos filhos? Três. Três também? Uma mulher e dois homens também. Pariou, ué. É o Francérgio, o Thiago e a Adriana, né? Mas dos que tocam a vida na roça é só o Francérgio? Ou não? Na roça, sim. E os outros filhos? Eles moram aqui, mas eles trabalham na cidade, né? De que eles fazem lá? O Thiago trabalha, toma conta de uma fábrica de cinta ali no distrito. Uhum. E a menina trabalha numa banca aí, espontâneo. Entendi. Aqui na roça, aqui, o Francérgio, ele tira leite, né? Tira leite. Tem uns porquinhos que... Tem uns porquinhos. Gasta pra venda? Pra gasto não dá, né, cara? Tem que vender um pouco, né? Vender um pouco, pra ajudar a completar. É. Né? E umas galinhas também. Sim. Aí ele deve vender ovo, vender leite. Tá muito difícil criar a galinha aqui. Por quê? Nós não sei se tem algum animal diferente aí que pega, come. Mas e criar fechada não dá certo? Dá. Só mas que... já tentamos sim, tá criando agora. Tá criando fechada.
Aí eu tava vendo ali, mesmo assim, tem umas galinhas caipiras soltas, né? Tem. Mas a que vende é aquela semi-caipira? O desejado, pessoal, é a caipira, né? Caipira mesmo, né? É caipira. É que o povo mais gosta, né? É que mais gosta. É uma carne mais saborosa. Mas eu vou te falar uma coisa, você criar um frango hoje caipira, rapaz, é difícil. Vai muito milho, o milho tá caro, né? Não é milho, tá caro, né, cara? Podia ser mais barato, mas é um negócio de ser tratamento que não... O filho plantou silo, né? Plantou quem? Milho, né? Quem? Seu filho. Plantamos. E esse milho aí, ele vai tentar deixar um pouco pra espiga? A gente já conversou nisso, né? Vamos deixar um pouco na espiga aí, porque... Tá apertado, não tá tendo jeito de tratar de animais sem um milho. Você tá caro, milho, cento e tantos no saco aí. E vai subir mais, porque... Acho que a partir da manhã sobe o petróleo de novo, né? Sobe, né? Aí vai aumentar tudo de 6%. Novo. 6%. Aí aumenta tudo de novo. Mas nós nunca vamos ter mais nesse Brasil mais um. Falar assim, ô, diminui hoje, a semana que vem aumenta o dobro. Eu vi que o senhor fuma um cigarrinho. Fuma. E a saúde do senhor, como é que anda? Oh, graças a Deus, boa. Boa? Boa. Mas eu fumo pouco, né? O senhor fuma pouco. Uhum. Mesmo assim, eu queria parar, né? É. Quero parar. O cigarro aqui pro senhor que ainda... É por isso. Ainda pega aqui é cansativo, né? Não, não. Mais, não. O cigarro veio daqui é o seguinte. A gente trabalha mais sozinho, assim, né? Uhum. Sozinho não, Deus comigo, né? Mas... O cigarro te... Te dá uma aliviada, né? Ah, entendi. Você para debaixo da árvore, dá uma... Não, eu, geralmente, se eu estiver trabalhando, eu não fumo. Uhum. Eu não consigo. Às vezes dá uma paradinha, toma água, né? Uhum. Aí você fuma um cigarro e continua, né? Uhum. E causa de assombração? O pai contava, o senhor conhece alguma história? Aí eu tenho uma história aí. Afinal, meu avô contava, meu pai, umas histórias loucas aí, né, pai? Ah. Mas eu não me lembro assim direitinho, não. Agora é. Eu tenho ideia de mim mesmo, rapaz. Do senhor? O senhor presenciou alguma coisa? Rapaz, não, não foi bem assombração, não. O senhor só não sabe explicar o que é. Não, não sei. E passa um mais de um passarinho tão grande por cima de nós. Os caras estavam abusando, né? Por que abusando? Ah, começava a falar muita coiseira, besteira, chamando. Ainda falava, não, que eu gostei disso. Dessas brincadeiras eu nunca gostei. Eu detesto essas brincadeiras de pôr religião, essas coisas no meio, ficar chamando, xingar, não gosto mesmo. Uhum. Às vezes tem hora que a gente até fala besteira, mas eu não gosto, não. Né? Mas eu não gosto, não. Aí as turmas estavam abusando. Sei lá, passou um passarinho tão esquisito, rapaz. Mas que eu chapalhando aquela asa dele lá, parece que deu um vento tão esquisito, nada, que arrepiou dentro de tudo. Aí teve uma vez, rapaz, não foi assombração, não. Aí naqueles campos de lá, não tem um cafezal lá, ó. Uhum. Do Júlio. Sei. Nós estávamos em 5 colegas. E nós íamos no bailinho de barraco, estou te falando de roça, né? Uhum. Nós passamos numa casa de mais dois irmãos, dois amigos da gente, né? Uhum. E pegar eles para ir junto com nós. E os três foram pra frente. E o negócio da chuva, parece que derrubou uma árvore. Só que fora da estrada. Certo? Certo? E... eles me pegam, rapaz, e eram na frente de nós. Eles não entram no meio daquele mato. Rapaz, dava medo de entrar no mato ali. Uhum. Ele só dava cobra perigosa, só trem doido mesmo. Uhum. Então tinha baixado ali perto de um córrego, dava até urutu, que é o que eles falam. Urutu é a que caça outras cobras, não é? Não, urutu não, urutu é uma cobra mais perigosa que tem. Uhum. Tem aquela cruz na testa lá, outro tem. Ah, tá. Pra baixo, né, de onde nós estávamos. Sei lá pra onde esse trem anda também. E eles me pegam, rapaz. E seguraram essa árvore e segura. Quando nós passamos, soltaram a árvore atrás de nós. Ah, mas quem que não vai correr? Soltaram a árvore? É, jogou, caiu tudo atrás de nós, mas quem que não corre? Aí já era peripécia dos amigos. É, isso.
Nós correu tanto, rapaz. E eles gritando atrás de nós, é nós, é nós o quê, rapaz? É nós. Que nós o quê, ué? O seu filho pediu pra me perguntar pro senhor uma história, não sei se o senhor vai querer contar. Que o dia que o senhor foi pra cidade uma vez, foi no banco, um homem pediu uma botina pro senhor. Ah, sim, sim. Ponto. Como é que foi? Não foi... Eu não acredito que aquilo aconteceu, foi... Não posso falar que o cara me roubou. A botina. Não vou falar. Uhum. Tá, por quê? Eu acho que a gente julga uma pessoa falar uma coisa, você tem que ver mesmo. É. Não, rapaz, mas foi incrível. Eu tava com problema no meu CPF. Certo. Eu tive que ir lá na casa da... Onde eu arrumo o CPF lá? Sei, no Poupa Tempo. Não, eu não fui na Poupa Tempo, fui na casa da... Justiça Federal. Isto! Não é casa, não, Justiça. Uhum. Era aqui na estação, né? Uhum. Eu fui lá e me ajeitei. Que meu SIG, o meu CPF, tava com... Em vez de ser Cheirione, tava Cheirione. 2R. Uhum. E eu fui fazer uma conta no Banco do Brasil. Eu não consegui abrir a conta. Nunca deu esse problema no Banco do Brasil. Por causa do nome. Por causa do nome. Cheirione. Uhum. É Cheirione, né? Aí... Tava 2R no nome. É, tava 2R. Fui lá. Fui indo rapidinho. Vim embora, rapaz. Aí eu cheguei no banco, fui lá e entreguei lá de novo o documento, né? Uhum. Só fiquei no aguardo já depois, não deu uns dias. Aí, rapaz, eu sentei naquela escadaria do banco do Brasil, esperando eles lá, que eles iam me apanhar lá, né? Uhum. Sentei lá, rapaz, aquela escadaria ali, tudo, né? Uhum. Senti um cigarro e tô lá. Papelada na mão e tal, né, cara? E chega um cara moreno, mas bem vestido, sabe? Uhum. Mas não tinha nada assim, eu falei assim, o cara tem uma cara de pilantra, cara de isso e aquilo. Uhum. Não, nada disso, né? Só que ele tava com a botina de proteção. Sabe o que é a botina de proteção? Que tem um metal. Isso, um bico, a ponteira de aço, né? Uhum. Bom, não deu nem para reparar essa ponteira de aço, né? Eu vi que ele tava botina de pedreiro, você vê, de construção civil, né? Certo. Ele chegou em mim, rapaz, mas tava bem, uns papel na mão, tudo. Falou assim para mim, eu queria pedir uma coisa pro senhor. Um cara até assim, disposto. É aqueles caras que ficam com um nóia aí, não. Ô, oh, mano, oh, meu, não tinha nada disso. Até... Bastante pra... Ele me disse... Eu falei, pode falar. Você me presta botina, senhor? Não era bem uma botina, era uma meia botinha, sabe? Mas era calçado novo ou era... Ah, eu tava, acho que a terceira vez eu tava pondo ela. Tinha até ganhado, né, do francês. Não. Foi. Eu falei, mas, hein, rapaz, eu não... Eu nunca fiz isso, não, falei pra ele, né? Eu nunca fiz isso. Prestar sapato? Prestar sapato, rapaz. O negócio não dá certo, não, falei pra ele, né? Falei, não, moço, pelo amor de Deus. Eu moro lá no Parque do Horto. Aham. Uhum. E eu preciso ir lá, rapaz. Eu ir lá e voltar aqui. Eu tô trabalhando, não sei o quê. É só pra eu pegar uns papéis aqui e pagar ali, que eu tenho que pagar isso. Rapidinho, tá? Não sei o que, né? Senão... Falei, rapaz, mas eu nunca fiz isso, não, mãe. Não! Pode ficar cegado. É. Só entra na caixa que eu não posso entrar, porque é de biqueira. É botinha de biqueira, porque sabem que é de biqueira, não é de aço. Eu emprestei, rapaz. Nisso, tinha um casal e uma menina, um mocinho já assim. Ficaram me olhando assim, rapaz. Vocês trocando o sapato. É, eu falei, mas caralho, pai. Eu não botei o sapato dele no pé, não. Não botou? Não. Naquela hora, não. Mas você emprestou o seu. Eu emprestei. Ele entrou pra Caixa Econômica.
Ele foi na Caixa Econômica, não foi no Banco do Brasil. Porque ele falou que ia na Caixa mesmo, né? Uhum. Liberando o Banco do Brasil na estação. Do né? lado, né? É, do lado. E falou, daqui 10 minutos eu tô aqui. Deu 10, deu 20. Falei, mas não vem, não vem. Aí eu fiquei duro, velho. Difícil pra mim. Como é que eu ia entrar no banco? Descarce. Fiquei no caso dele, velho. Uhum. Situação dele. Uhum. Eu precisava entrar no banco. Rapaz, me deu uma cólica esquisita, uma dor de barriga. Sério? E eu não sei se, porque foi isso, nervoso, se foi nervoso. Nervoso. Eu passando apertado, com dor de barriga, e cadê o cara? Oi. Nesse casal saiu, né? Estava perto de mim naquele momento antes. Uhum. Disse assim, perguntei isso, né? Ele viu que rapaz assim tava pegando minha botina. Falei, não vi. Fui até na porta da Caixa Econômica de novo, dei uma olhada. Falei, e agora? Rapaz, o trem foi apertando muito, né? E você precisava ir embora? Eu falei, agora eu não posso sair daqui? Eles iam me apanhar. Fui lá naquela biblioteca ali, de um jeito, pronto, melhorou. Voltei que nada, em nada, em nada, em nada. Falei, eu caso embora. Aí ninguém me buscou, ninguém foi me apanhar. Não. Eu sem, tava no banco sem dinheiro no bolso. Eu não tinha levado. Não. Pensei uma coisa e deu outra, né? Ficou por isso, agora... Você, como é que você fez pra voltar de pé? Não, eu voltei da estação até na Vila São Sebastião. Descarce? Não, vim na botina com ele. Ah, mas comi o dedão tudo. A botina do homem? É, aquela não, coisa, mas comi o dedão tudo. Pô, ela mesmo. Ative, pô. Não viu outro jeito. Pior que não achei um pé da mãe de um colega meu pra me dar uma carona. E o que você fez da botina depois? Eu cheguei com ela aqui e joguei lá fora. Ah, pois trem não. E pra contar pra família? Você foi... Eu contei, aí, fazer o quê? O que eu vou fazer? Eu já tinha feito aí. O senhor ainda tem alguma coisa pra roçar aqui ainda hoje? Ou não? Não, isso aqui não acabou hoje não, hein? Acabou hoje. Ei, tem que fazer isso tudo, pega lá, vem aqui, ó. Mas você vai fazendo tudo. Pelas beiradas? Não, eu tô fazendo pior, né? Tô comendo osso pra ver sobre o filé. E qual que é o mais difícil de... Vamos ali pro senhor mostrar os matinhos pra mim? Qual que é o mais difícil de pra roçar? Ah, agora no momento aqui não tem não, viu? Os meninos... Faz daí, menino, de perto, hein? Os netinhos do senhor tá aí agora, que é perigoso, né? Ah, ele é... Não, aqui não tá nem um ruim pra cortar. É, mas tá querendo engrossar, né? Vamos lá pra dentro. É, vamos. Aqui, vó, acaba com isso aí, ó. Fugir da chuva, né? Vamos entrar lá pra dentro? Vamos lá.